Fala galerinha, aqui é o Hakirin, sejam bem-vindos à nossa segunda temporada de Pokémon Effect Firehead Deluxe. E eu tenho aquela farmadinha em off. Nossa Sand Slash tá no level 29, nossa Effect level 28, a Nidoqueen 30 e o nosso War todo 30 também. Peguei até uns Pokémonzinhos, vou mostrar aqui pra vocês. Não, não é o mapa não. Ó, peguei uns Pokémonzinhos aqui, ó. Dessa vez eu não achei um Dugtrio, cara. Estranho. Deixa eu aproveitar e vamos logo pro SSN pra poder. Ah, já derrotou aquele povo de lá. Pra poder pegar a nossa terceira insígnia, né? E meter a pé em todo mundo. Lembrando, se você não é inscrito aí, ó. Inscreva. Ah, cara, você tirou o forte pra botar o mais forte. Ah, tomei Water Pulse. Lembrando aí, se você não é inscrito aí, se inscreva. Se não curtiu, curta aí, comenta, compartilha. Assim que eu postar vídeo, vocês aqui ficarem sabendo. Como é que eu não me... Ah, cara, me envenenei. Droga. A bichinha ali. Ela me cura. Pronto, curados. Eu nunca decoro isso aqui, porque não é todo mundo que luta aqui de cima. Vai envenenar de novo, quer ver? Caraca, é 100% isso, cara. Meu pai amado. Break? É. Aqui? Não. Ah, tem ali embaixo. Ah, sim, e como é que é a segunda temporada dessa Hack Room? Eu tô usando pokémons diferentes que eu usei na primeira, então. Tô usando pokémons diferentes. Sandslash eu nunca usei um. A Nidoqueen nunca eu usei um na minha vida, nunca upei uma. O Farfetch'd piorou. O Blastoise eu acho que não. Acho que eu nunca joguei uma room, zerei uma room com um Blastoise não. Aqui eu vou depois. Ali não tem nada, que é só umas besteirinhas. Um faf... É o negócio. O Artodo. Não, Blastoise eu acho que nunca. Tô usando só os Pokémons que eu nunca usei pra poder variar. Fret Power. Perfect. Ele é muito bom. Por causa desse itemzinho dele que dá crítico. Ele dá um hitão. Pá! O cara. Vai de F. Tomara que o Perfect pegue o. Como é que é o nome dele? Não, não é o Sr. Ding, sei lá. É o Ding. Tomara que o. Como é que é o nome? O Fly pegue nele. Se pegar, o Perfect vai ficar aqui até o final da série. Se não pegar, Perfect. Ele vai dançar. Mas vai dar certo. Ele vai pegar o Fly. Como tá direitinho aqui, a gente vai poder pegar todos os Pokémons. Na primeira temporada, eu não consegui pegar todos porque deu aquele probleminha lá no save. Mas dessa vez aqui vai ser diferente. Vai conseguir. Level 30 com todo ouro já. Esse já é padrão. Pega level 30. Vai que tinha um único que tá com o item. E ele foi o que veio, né? Que a gente conseguiu ele na troca. E boy slam é muito forte. O Chacal não aprendeu o Thresh. O Thresh é o ataque mais forte, mano, do Indoking. Já se aprendido, mas ia ser muito massa. Ah, lembrando também pra vocês aí, ó, que tem uma série só para membros. Que é o Pokémon Recharge Yellow. Foram 16 episódios já. Já terminou. Se vocês quiserem aí, ó, vocês podem ir. Não tem besteira. Pode virar membro aí, é baratinho, é R$ 2. Poder ter séries aí. Inéditas aí, só pra vocês. Planejando mais uma sériezinha pra poder deixar só pros membros. Vou ver se eu faço de outro jogo. Eu vou dar esse ataque aqui. Oxi, não caiu? Caia! Stardust.
Camisinha que luta. Quero logo pegar a minha ponyta. Eu vou levar uma Rapidash. Não culpei uma. Aí falou na ponyta. Olha, tem envenenada. Nice. Eu 32. Não tem nada. Também não, né? Não falou não, agora o mano Garrier. Idiote. Foi envenenado, trouxa. Vai, usa super poção mesmo. Trouxa. Cadabra. Urata Kate. Sumiu. E o Ivysaur dele. Ficou paralisado agora. A Nidoqueen solou o Gary, mano. Nidoqueen é muito forte, mano. Também não tô level 32. Vamos, doutor. Doutor não, senhor marinheiro. Me dá o cut aí que eu quero cortar as árvores. Valeu, seus trouxa. Vamos pela sombra. Agora sim. Vou testar um negócio. No Pokémon Recharge Yellow, você não precisa ter o Pokémon o ataque equipado com o Pokémon. Só o Pokémon poder aprender, ele já corta aqui. É muito da hora. A não ser o Fly tem que ser obrigatório. Então vamos pegar um Pokémon aqui. É. Pegar o. Opa! Diglett e botar o Kush no Diglett. Porque. Eu não vou usar em outro Pokémon, não, pelo amor de Deus. Esses HM é pra ser bem mais forte. Na minha opinião, era pra ser o dobro do dano que eles dão aqui. Level 33, pois não é melhor? Eita. Quase que a gente é de F. Tem aquele carinha ali, marinheiro. Vídeo. Mano, Pikachu. Paralisado. E foi-se. E se eu não me engano. Não. Ah, apertei o botão errado. Vou cortar aqui, galerinha. Apertei o botão errado sem querer. Pronto. Desfez a cagada lá. Já lutei contra todo mundo. E aqui eu já descobri aqui, ó. Aqui abriu o primeiro. Aqui abriu o segundo. Acho que varia, né? Para não ver. Ei, ei! Grandão aqui, ó. Do. Doroji vai levar um piau. Double kick aqui. Ah não, double kick é muito fraco. Ter pulse mesmo. Raichu. O Nidoqueen é. Lama também. Eu acho que ela não vai acertar ataque elétrico. Caramba, tá fazendo só isso aí. Caramba, ele vai ficar só nisso. É, meu filho, pode ficar aí batendo aí. Toma. Toma, pedrada aí, ó. Opa, aqui não foi, não. Um troco. Não, eu botei errado. Eu botei o errado. Ah, putaria. Ia dando zebra. Valeu. Caramba, ia dando errado. O ataque errado ali ia fazendo um efeito. Opa. E aí, tio? Tem melhor pra me dar? Ah, não sei o que é derrota 2. Equipar o Pokémonzinho com Flash. Derrota 2 é pra cá. Nidoqueen tá aqui. Level Nidoqueen 34. É. Ah, tem. Dá pra sair. Tem uns Diglett que ele trava você. Você não consegue sair da luta. Ó, viu?
ability deles. Tararã. Aí eu tenho que bater. Como eu já tô no 30, já demora um pouquinho já pra passar de level aqui. Mas no comecinho aqui é o melhor lugar pra poder passar de level. Isso sem o VS Seeker. Lá você pode upar e ganhar dinheiro ao mesmo tempo. Achei que tinha item aqui. Porque troca um abra pelo Mastermind, eu não quero. Temos o flash. Mais um item aqui. Acabou-se. É só isso mesmo. O Rushard de Elo, quando você corta uma arvorezinha, ela fica cortada pra sempre, ela não volta. Aqui volta. Estranho. Ela cresceu tão rápido. Caramba, tio, sai. Ah, tem que lutar. Ai de mim. Cadê os shines? Eu peguei, eu acho, um monte de shine na primeira temporada. Ai de mim. Eu acho que na próxima, quando eu for com o Bulbasauro, eu posso pegar um Diglett. Eu não golpei um assim. Pronto, saímos de lá, no vermelho. Deve ter alguma coisa pra comprar. Vou vender também. Aqui eu não uso, esse aqui eu também não uso. Eu uso, não uso também, esse aqui também não. Bola, tem 40. Eu tenho. Vou comprar mais uns aqui. Repel, não é, não tá de repel não. Vamos pegar o flash. Pegar o. Acho que no Watch, ele aprende o Cut e o Flash. Aprende. Pronto. Isso aí. Eu peguei a bicicleta e eu vou subir lá. Subindo. Já tá preparado já pra poder ir pra a caverna escura lá. Eu acho que peguei a bicicleta. Peguei. Eura. Peguei sim. Então, galera, eu vou encerrar esse episódio por aqui. A gente conseguiu nossa terceira insígnia. Estamos com todos os nossos Pokémons level 30. Opa. Por enquanto, o Farfetch'd vai ficar no nosso grupinho. Até a gente conseguir um Pokémon que pegue o Fly. Se ele não pegar, a gente troca. Se ele pegar, a gente fica com ele. Um Pokémon novo. Então, galera, se você gostou do nosso episódio de Pokémon Effect Fire Red Deluxe, não se esqueça de curtir, comentar e compartilhar. E valeu!